Nós temos o Senhor e também temos um Mestre. Que é Jesus. E que Cristo é ali como é a ressurreição. Cristo é o nome da ressurreição. Então, um zambalobina a José. Quando Deus disse a José, uma sinalinha com outra mão na mobile. E a sua esposa dará um menino. Yes. O nome dele será Jesus. Ele aqui se haja sobre. Quer dizer Salvador. Na versão 23, Mateus 1. No 23, Mateus 1. Alobi, Azali Emmanuel. Dizendo que ele é Emmanuel. Dieu parmi les hommes. Deus no meio dos homens. Mas há o Cristo. Mas aqui Cristo. Como é o bem em Cristo? Este nome que é chamado Cristo. Como eu quero dizer na parcura, eles alam de Jesus Cristo. Vão ouvir no perigo. Esse nome é Jesus Cristo. Ele é Jesus. Não cola sobre. Como Salvador. Não cola Zame na Cátia Bala. Como Deus no meio dos homens. Mas Cristo é ali como. Mas Cristo é o nome da ressurreição. Ele ressuscitou. Ele diz o ressuscitado. Agora é ali Jesus Cristo que nós vamos celebrar. Aqui é Jesus Cristo que estamos a celebrar. E ele é a ali ressurreição. Ele é que é a ressurreição. Vendredi, bateia de missão, é a manifestação divina. E a sexta-feira nós temos a manifestação divina. E isso falou bem na você. Jesus tinha dito que eu vou buscar templo hoje, eu vou rebatir e ambo na tua junta. Quebra esse templo, mas eu vou reabrir. Ajuda a dormir. Ali 46 anos. E o judeu diz que tem que ser 46 anos. Vou bater uma templo hoje. Vai edificar esse templo. A Bíblia não viu o livro para se salir. A Bíblia está dizendo você que você quer saber. Quer dizer, a Bíblia vai sair para 46 anos. Esse templo que foi a Bíblia. Você sabe o Betão e o Pilar e o Cotico. Você sabe o Pilar e o Cotico. Você sabe o Pilar e o Cotico. Você sabe quantos blocos que estão lá. Vou salar em amor para você. Na tua ajuda. Eu bati em três. Bahia vai ter eles ali nos outros. Não sabia que é o próprio corpo. Manifestação da ressurreição. A manifestação da ressurreição. Batalha e sacrifício e amor. Nos mostraram. Esse é amor e ali pá. Que é Páscoa. Muito ouro, azo mona manifestação. Alguém que está azo mona glória. Alguém que amou Páscoa. É chamado Páscoa. Esse é o Páscoa, Maria Caiangô. Me falaram que Páscoa. Esse é o Alubina, vai ir por que não foi a Páscoa. Jesus tinha dito que os discípulos vão ir comer. Zamba Alubina, Baiuda, ouro, azarate na. Ah, Egito. Jesus tem, Deus diz nos judeus que estavam no Egito que vão matar os animais que amam eles ali para aqui meu Páscoa. Era que se manifestação e a Páscoa. Ele dizia manifestação da Páscoa. Que é uma bem de livrança. É que é chamado ali no Brasil. Ali é libertado. Ali era Páscoa. Ele come Páscoa. A sua caminho tem. Ele não morre. Ali era miyoyote. Ele não come ranho. A quem barate. Ele também não sofre. Azar livre. Ele é livre. A peça que ele linha com ele. Lhe dá uma linha da conduana e ali matéria para pensar que isso vai. Aquilo foi pregado. Mas ele outro que é assim, a puissance da ressurreição. Mas aqui vamos pregar sobre o poder da ressurreição. E tem isso ou é lugar aqui na você. Esse Jesus que tinha dito que eu vou ressuscitar em terceiro dia. Mas farizinho balobi. Bom que não tinha bagarde. Os fariseus tinham dito então colocar guardas. Se lhe roubaram. Isso do Samuel. Não, já era é para dizer. Ele disse, é a Simonzami. Quer dizer, ele mostrou. Eles eram daqui, bom que tinha bagarde. Epa, não existe. Coloca guardas. Água, mas eu ou eu vou tirar aqui para quem era tu. Aqui estão mostrando os guardas que meteram para... Esse que é a sua guarda, a Zana é louca com sal. Será que o guarda tem uma coisa para fornar? Muito batindo. Em relação a alguém que tem Deus. A Zanina Zambi, o Colan Zambi na E que tem Deus como seu Emmanuel, Deus parmi les hommes. Emmanuel, Deus no meio dos homens. Esse caminhão sou Cristo Azani. Aonde que tem Esse caminhão sou Bastante Azani. Aonde que há os tantos? Zamba da presa. Deus sempre está presente. Esse que é guarda. Será que guarda? Isso eu saio de exercício na montanha. Nós fizemos um exercício no mundo. Como pensa fácil ter. Vocês não se preocupem. Eu vou tirar uma guarda. De colocar guarda. Oh, amém. Amém. Vou tirar uma guarda. Não coloca guarda. Batia lá do Maia Sucola, Polo, Cola Quarta. Deram de água para a guarda de Guarda. Em qualquer sítio que tiver. Vamos ver, vai ver, tem Dudu Azanazambe. Ei, não sabe, Dudu, se você tem um sábado. Sábado, o que me saia? Quando estavam ali fora, Azan não me treinando. Para ele ser faca com o Zambe na Ia Zaraki presa. Deus, ele estava presente. Zamba a decodifia. Deus descodou. Codou, ele batia de pó. O código que colocaram para a Zambia na Yazari presa. O seu Deus estava presente. A decorifia ele descobriu. É que me fizeram. Esse que é minha, como tira lugar. Será que o inimigo pode colocar com a cabeça? Eu paralisei. Pode dar paralisia. O judeu lhe deram para decorajar. Para lhe desencorajar. Esse que não, quase nem louca você. Será que Deus não colocou a Cristo? Quando é que tem Cristo dentro dele? E a mão na Cristo, ele vai tirar ele. A mão vai ir para a Zana Fernanda. Olha, me coloca um guarda, mas não sabia, eles têm assunto com quem? Vamos para aí, vai fazer assunto na Eles não sabiam. Cristo é o Senhor. Cristo é o Senhor.
Eu estou dentro do Pai. Pai dentro de mim. Eu sou o corpo Katina. Se tu entrar dentro de mim, diretamente todos nós estamos dentro. Aquela unidade. O judeu não sabia. La puissance de la resurrection. O poder da ressurreição. Colocaram guarda. Pouvoir. Poder. Égale force. É igual força. Puissance. Poder. Égale pouvoir de poser son autorité. É o poder de colocar sua autoridade. Jesus. Jesus. Alobina, você vai para o troisième jour. Ele disse: vou ressuscitar depois de três dias. Est-ce que vous êtes capable? Est-ce que vous êtes capable? De prononcer. De prononcer. De apoyer le sabbat. De dizer nas pessoas. Quitte les amis, vous êtes capable. Est-ce que vous êtes capable? Será que est-ce capable? Voilà, Namaï. Dans mon corps, ma casse. Numa voz muito alta. Oye, Missando. Dizendo no voyage. Oye, Sabato va compliquer. Dizendo na pessoa que te complique. Que vous en avez l'homme, vous allez en avoir. Que tu n'en tens nada, me fasse. Est-ce que vous êtes capable? Est-ce que vous êtes capable? Christ a ressuscité dans nos têtes. Christ, ainda não ressuscitou. Mais à l'obi. Mais je n'en vous ressuscité toi. Et vous ressuscitez. Est-ce que vous êtes capable? Será que est-ce capable? Que vous prononcez? De prononcer. Ou bien vous êtes mouto plein à doute. Oh, est-ce que ma pessoa cheia de doute? Para dizer nas pessoas, traga o dinheiro para receber dinheiro. Quer dizer, você está pensando uma coisa fácil. Você ainda não está a ver como é que o Deus se recebe. Depois vai pensar uma mensagem que nessa lá boca. Te deram mensagem, vai, faz assim. Você não... Depois vai ele dizer, eu tenho uma sala boa. Diz que te falaram, levando o teu azul. Você é uma pessoa de dúvida. Desculpa, agora eu vou pensar. Desculpa, perdão. Levanta, pega água. Pouvoir. Poder. De imposer son autorité. De poder colocar sua autoridade. Mas é isso aí. É o que eu te digo. Como não apoio o não me vejo assim. Esse canal está aqui. Aonde que eu tenho vindo? Deus te envia. Vida é feliz na minha vida. Olha, acaba a sua mala. Está bem na batina. Você oferece. Na minha pessoa de nada. Eu te darei o. Na última reunião. Eu vou te mandar na mão. Na minha mala. Eu tenho uma roupa. E a minha moco. Uma só muito espanhosa. Na minha olho. Vá na fome. Aí no sono. Na olho. Na cabeça. Eu vou oferecer. Na minha cabeça. Deus disse. Posso ver isso? Na série de exercício. Eu. Veja aqueles. A coisa que chamada roupa quer dizer, é sem esforço. A coisa que é chamada roupa. Você não se preocupa. Sans esforço. Sem o esforço. Aqui agora é o que eu vou fazer. Eu posso comprar 15 vezes. Onde eu estou, comprei. Hoje é domingo. Vendredi. Sexta-feira. Vendredi. Acho que é quinta-feira. Eu não sou uma 15 pias. Eu fui comprar 15 pias. Já botei. Quando é a mãe que eu botei? Aquilo não é meu. Eu disse, não é livre, só. Quer dizer, eu tenho livre escolha. Já vou zoar em bom. Deve pegar. Na lata, na sala. Vou vestir, vou fazer. Meter. Mas não. Ou na lata, exame susto. Aquilo que eu vou estar. Onde eu vou ter essa mãe? Você que vai me dar. Onde eu vou ter essa mãe? Você que vai dar. Onde eu vou ter essa mãe? Ou alguém que vai me dar. Você vai ter que compaixão. Emi, aí ele vai ir lá. Emi, lá me Na sala aniversário na mãe. Jinga, mas eu comprei o mensal. Eu também comprei isso aqui. Lê que na IA ali. A sua irmã também. Eu peguei a vida na montanha. Eu que estou a vender com a mãe. Mamãe na sombra. Mamãe eu comprei. O alanhonso. Aquilo que... Para ir matar isso aí, eu fui por voar. Aquilo que era uma distração. O poder da nossa. Exali o api. Está onde? O pouvoir é para imposar a autoridade. O poder de impor a autoridade. Às vezes Deus tem te dito algo. Vocês vão lá na esquina na Zá? Não, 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 não. Vocês vão comprar? Também. A vida é sair do teu do que eu peço a ela. Não, o que vai me dar conta. Muito eu peço a ela de lambá. A Yemi Sangai. Ele já te ouviu. Vimissa de lambá na Yonyo Sokabaya. Olha, pega toda a sua vida. Na Zá Wanande. Eu estou vendo. Tão susso, puissance, Wanda, o mundo vai lá. Aí vem aquele poder, você não vai ouvir. Na resistência na yo em relação mas se vai ele saiu deixa vou passar a
boy. Você vai fazer assim. Yo, boy. Pra mim que fazer assim. Meio. Mas solo tá ali dois. Você olha a esquerda. Tá ali do lado. Vê direita. Vê já, jamais não Deus. One and two. Esse que você vai. Amém. Esse que você vai. Amém. Amém. Aí ele disse, eu vou colocar o na major vaso bar. Disse, eu não dia que... Ela disse, só uma base é plástico. Você tem que ir para o seu. Esse de plástico. Ela disse, só uma amor e a cor de rosa. Deus disse, como é que você vai. O senhor vira a maçã e a mas ele disse, exatamente. Como uma tigela assim pequena, tem um quente. Ou tinha na cate a base é plástico. Coloca no bacio de quem é o tigela. Quando acabamos de fazer Deus Uma só. Passaram duas semanas para
Ya vos estarán en el... ¿A qué? ¿A
Quando as pessoas viram que quebraram Jericó, entraram em Jericó, disseram: olha, percaram o fogo. E foi inimigo azar a pé. O inimigo tem que contar fogo. E foi puissância das eleições a manifestar. O poder da ressurreição tem que ser manifestado. Para você fazer um plano de fogo. Essa é a possibilidade. Será que é? Inimigo, azar com o tempo. Inimigo, na Josué 5:1-3. Josué também 5:1-3. Quando ouviram que passaram o Jordão, a Bíblia está dizendo que o inimigo não tem outra coisa que ele volta. Se o poder de Deus manifesta, é só fole. As palavras, a vontade de Deus já tem. Fazer faltar o inimigo as palavras. Vamos ver. Dia de nascer. Mas Deus disse. Quem é Deus? Mwana wana. Jocelyne. Aquela que tem Jocelyne. Balobi, a será que vamos ver hoje? Mas aquela pessoa vai sair. Mas ele lhe vestiu com um chapéu. Quando vai lhe fazer sair, vai tirar aquela pessoa. Disseram que são duas. Aquela pessoa vai ser com ele. Disseram, hoje vai dar parte. Confirmamento, olha, não acaba.
Et qu'elle disait, non, je t'en là. Hein, Floride?
avant de quitter terre. C'est ça, c'est la résurrection. Pour dire d'abord. Pas pour d'ailleurs les sous souana. Ne non t'y comprends pas. Mon père pour ses bandits magaïo comme ici mon ami. Oh là, le mari du bâché ou vous savez c'est d'avoir les tournants. Réponse à Abraham, mon fils, souviens-toi. La réponse à Abraham, oh là, mais au fil, nous l'aimons.
Aí vezes te pergunta por que não te dá mais tempo. A resposta é dele. Há muito tempo. Ah, Nicolau, sala mamã boy. Nicolau tem feito mamã assim. Nunca, o sala não é louco. Você não fizeste nada, mano. Mas tu. Oi, vou me dizer que só será. Você não tem domínio sobre o poder da pessoa. Então, por isso, Judite, eu vou prender meu pai na minha terra. Aí vem Judite e fala que meu marido não vai pegar. Meu marido não pode pegar porque... Meu pai na minha vai pensar em galate, eu disse que eu não vou pegar. Por que eles estão também dizendo para nós que... Mamãe, depois vai pensar em galate. Loreta, eu sou uma galã. Mamãe, eu não achei. Mamãe, vem de dar galate. Eu não vou colocar. Só que tem aí. Você não é? Franchement. Olha, vou pensar em 2 mil, 3 mil, não sou na cabeça. Pode me dar 2 mil, 3 mil. Pá, mesmo 5 anos, na pessoa. Mas eu, mamãe, a pessoa não ficou com a minha filha. Nicolau vai pregar para dar gala. Judith, eu vou para o meu filho. Não fala assim. Il faut puissance et résurrection à la manifestation. Tu es au pouvoir de la résurrection. Je suis au pouvoir de la manifestation. Tu es au sauveur un bouquin de Nicolau, non? Je suis au pouvoir de la manifestation. Tu es au pouvoir de la manifestation. Nous sauvons un bouquin de Nicolau, non? Je suis au pouvoir. Si você contar mesmo. Papa Major, nem os homens na hora. Pai, mas eu tenho que estar aqui. Ligava na minha manzaga, mulai. É, ele me ligava. Lá tinha de que nós estamos na loucura. Para meter. Já Major, ali na loucura. Segunda, até sexta, para fazer um gol. Já está movendo. Vem mesmo, tem que você está aí. Vai ver se vale mesmo mais. Amém. Amém. O piso tudo tem a puissância de porque aqui estamos brigando por Deus da só que ele vai bundir por a manzar. Se eles lutam, obrigado pelo causa das unhas. Nós temos uma mão pastora. Amém. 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 Amém
Ah,
Dans chapitre 1. Dans chapitre 1. Na bololo na motema, bololo ta bazofila ye. Kwa amargura no coração, kwa bololo na motema. Amargura no coração. Mas eu peço a resposta. Não tem como responder. Olo bandi. Mwasi mwasi robota. Mulher nasceu. Mwana zoni la. Aí ela chora. Azo como vou responder. Ela não conseguia responder. Est-ce que mon mari ali na radio? Será que o marido tinha? Bololo na motema. Amargura. Mbanda zo lesa ye bololo. Olo, rivolta vai lhe fazer comer amargura. Puissance e resurrection. No dono da resurrection. Yo como no colo azo fogo na mão. Ouça o dia que ele. Ma bouche est ouverte contre mes ennemis. A minha boca abre contra os meus inimigos. Aí ele no dia que ele chama. Olha, a boca está abrindo. Olha, a boca está abrindo. Está homenageando e dando. Está homenageando. Après la moule belle. Moi, je suis une femme qui pleure. Je suis une femme qui souffre dans son cœur. Eu sou uma mulher que sofre. C'est la médecine da alma. Olha, é a amargura da alma. Que me fez falar. Bololo, ele me saiu. Que não dá. A amargura vai te fazer falar de Cristo. Que puissance de resurrection. Bololo wana akela mabo oyo bazolo bakuna bololo bazolo bakala ekutan fala ki elobisa c'est la médecine d'ana e a mani ki va te parler jusqu'à présent ki mi fe fala te la no juite ainda no tire o kana muna ko non fecha tua boca lo bakala zambeli kamana Deus no zambeli kamana Deus no problema alobi muna ko nana e fuma mi nengo a minha boca abriu ligo sua benemi na ngai gantes do meu semeni Olha o que é banana. Olha a vida. Não é zero emoção, louco na zambé. Quem sabe como é que ele foi? Zambé oio. Esse Deus. Car je me réjouis de son secours. Car le bon voyage en Zambie. Il y a un peu de secourir. Et qui va te secourir. Oui, tu es un peu de secours. Moutouté. Non. Yo, quand il y a un verset 5. Oh, ça aide nous. C'est qui était rassasié. À qui le que me déchava. Baolo batona, baolo banyana batona. Aqueles que comem, ficam com a... C'est nous pour du pain. E a puissância da resurreição. O poder da ressurreição. Muito é ali a Tony. Alguém que comeu está repleto. Sabe, merci. Amém. Amém. Napoli a Cotone. Comer e ficar fácil. Zambo é ali a Sagalhoa. Deus que te alimenta. E Zambo é a Tucolia na Iê. A pessoa, o seu comer. Fufu, bacata, hoje, não. Um jeito cortado assim, metade de metade. Bilo que fica na cama na sangue. Olha, o molho sempre fica ali no prato. Fofo, coisa muito. Porque e é bacanista até esse corpo. Você olha, lembra de onde que tu até vem. Esse corpo. Mesmo que de onde que tu vem. Família, no susto. A família. A mamãe na mamãe já me acasse até a bilhada. As suas mães não têm força. Olha, é fácil comer. Comer de sofrer, beber. É, exato. Malgré ma beleza e beleza. Apesar de ter muito a mamãe na eu, a família na Bino Vila, na sua sala e água, assim. Sua mãe, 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 Et ceux qui sont affamés se reposent. Et qui dans vos pères, fomento, ficam. Nós dormimos à fome. Vai na Ebi, família. Eu conheço uma família. Vai vir, vai a razão de papai na mamãe, vai na tampa. Eles comiam, se vai na Ebi, vai na Ebi. Lobi só invadiu e tomou mamãe na pana. Se há outro dia conseguir alimento, Malobi, pai e mãe, papai, aqueles aí não vão dormir. Aqueles que viveram com fome. Na face, aqueles que dormiam com ele, no sofrimento. E foi o lugar e pai, o guardinho na mina, que não olhava com ele, para na mina. Você tem que procurar no vizinho para ir dormir aqui na sua casa, não tem uma história enxame. Quando a história mudou-se, você está aí repousado. Fogo, glorifica, que glorifica o poder da ressurreição. Amém, igreja. Amém. Napoli a Cotona, e fogo com fé na casa. Você pensa que o poder da ressurreição todos nós vamos tomar força? Você também vai chamar para dizer que não vai chamar. Est-ce que eu falei, eu era paralisia? Você também quer dizer paralisia? Para você ver a mão de Deus. Muito na mão do canilça. Cada um lembra. Canilça. Pense. Nas alas da boca. Eu era assim. Hoje estou assim.
puissance wana wonima angeli pole ya tukanza mazo sana wadeve veridi kude shope poka nina saka ka pauvre porque que so pauvre na lingi msale e kulusu e mona e ukelu ya obe na cruz nana wolukela yo pasteur yenge ba pole ka zo ka nanya ko kango la eri tamuta pour ko ki veni beta il fait descendre dans le séjour des morts et en fait remonter zambe Deus. Avant de dire ça, on n'a pas le droit, ok. Elle peut te faire même bouillon. Veillez, fait. Elle t'amène. Ok, n'a pas eu lieu. Vaille, t'amène, va te faire. Yo, voyons quitter. Vous savez, non. N'a pas qu'à mettre Pierre. Nous, on a qu'à te faire. Trois jours, oh, et sois à la tombe. Trois jours, et je vous ai dit, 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 Nanya precipita bango. Nanya me ma bango puna. Nzambe. Eh Deus. L'éternel a pauvre et il a baissé et il a baissé. Nzambe a pour quoi battre yo. Pas baissé yo le bois. Mal major boyo. Adam de la France, Adam de la France. Adam de la France. Adam de la France. Adam de la France. Son angol et amené. Son angol et grand. Tant que pas baissé yo. Quand le fils de la France. Il y a un cahier. A ça la grande ligne. Depuis mon collègue, je
Para de desprezar a divindade. Mas quando ele compreendeu que Deus, quando te redimir, você não pode ser arrogante. Mas você compreende a face na Pedro disse: olha, Jesus, eu sou pecador. Melhor te olhar até que reconhecer a tua falta. Mas você não gosta de reconhecer. Quando você compreender, não, eu cometi algo. Os pães que ele levava, vou levar pelo menos o pão. Para Deus me dê misericórdia. Dois dias foi mim. Deus me exaltou. Combien pour nous pour la fin de la vie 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 de la
Você vai ler mal e você fala mal.
faut pas partir dans la prophétie. La gloire se manifeste. La gloire se manifeste par la puissance de la résurrection. Par le pouvoir de la résurrection. On l'ingui. Vous savez brillant. L'histoire est changée. L'histoire est mudada. Il faut puissance et résurrection mon dans la vie. Pouvoir de la résurrection tel qu'il apparaît. Les années longues, les années rayons. À cause de Matthieu 16:23. Matthieu 16:23. Bayuda balobi ba bon mayes. Les Juifs disaient que bon matin Jésus. Ba bon mayes. Bon matin Jésus. Jésus balobi. Jésus dit. Tata na ngai. Mon pari. Matthieu 16:16. Quand la prophétie. On a une gloire des alliés manifestes bien en vie. Il y a plus de mouches à manifester. Et j'en ai l'homme au Yosala. À cause de ces fois. Quando Pedro vem a você, Jesus gostava com você. Jesus não faz isso. Isso todos na beijona. Nós precisamos. Eu cara Jesus. Ouça Jesus. Arrière de moi. De atrás de mim. Satan. Satanás. Te mete a escândalo. Ele provoca escândalo. Esse é escândalo. É escândalo. Car te passe. Porque os seus pensamentos. Não são para os pensamentos de Deus. Não são os pensamentos de Deus. Mas é Deus. Mas é Deus. Quando a minha puissance é Deus que manifesta. Por que o poder não está se manifestando? Por matar-se na Iota, não matar-se a mão. Porque os seus pensamentos são humanos. Por ele repreender o que é bilhão para esse escândalo. Você não sabe repreender as coisas que estão. Eu não vou usar escândalo. Você vai ver que está na Iota. Quando é bandeira, deixa. Quando é bandeira, na Iota, deixa. Aí no no. Na peça exemplo, Yangai. Quanto que os abalos vi pensando só na cabeça. Deus disse olha, dá tudo eu vou te dar. Eu não vou dar para escândalo. Você vai buscar. Deixa eu só comprar uma. Jesus. Aí é que pode curar a vida que saiu na casa. Ele veio para morrer. Me pede lá no vídeo que eu vou fazer isso tudo na beira. Mas Pedro disse. E aí no vídeo. Os escândalos por na casa. Esse escândalo. Melhor você suportar escândalo. Mas tu suporta escândalo. Pensa na copa, olha, dá é você. Você está vendo seu escândalo. Tica, o babalista. Para de namorar, Ele se prostitui muito. Mas aqui fez um tempo já não anda se prostituindo. Deus disse, olha, vem aqui. Na montanha, vai sair de serviço. Olha, vim aqui de você é o hábito de uma oh, Deus começou a fazer. Aí aprendeu essa situação. Depois de 2 ou 3 anos, Deus disse ele caiu mais novamente. Bom, ele veio bonito. Bazar bom, ele estende. Mas são 15 anos para ouvir. Mas se Deus falar, não está a ouvir. Sinceramente. O Deus da vai tornar a chequinha. Vai tornar a subir. Vai tornar a subir. Vai tornar a subir. Quem foi que vem tornar? Ele é forte. A bala a boca. Ele casou. Alfa. Nasceu no carro. Precisa ser exercício. Se eu me prisei a boca. Se tu desprezar. Onde manzamba pré. Vai, depois vai acreditar Deus depois. E tu já não serve isso cá. Se você não lembra do jeito que está aí. É Deus. Quem conhece Deus é um responsável. É forte. Precisa de. Vamos entender. Precisa com o tamanho do pai Gelo. Não encosta. Pai Marga, pai, é forte. Mas o Gelo, ele é gigante. Não. Por que você é escândalo? Eu não vou usar escândalo.
Você profetiza. Onde mala macambia bom zambe. Você não acredita. Nani azaba nzamba se aí eles ainda não vão ganhar nada de novo. Eu falo por aqui na casa da minha pai e a minha mãe. Deus tem me dito a montanha, eu fui mesmo assim com Deus tem me dito a eu vou fazer como? A menina aí, comprar a mistura de na QI. A puissance e a resurreição. O Deus da resurreição. Eu me meprei, você que despreza. Se Deus apoia, eu me meprei na eu. Se você está assim, é o seu. Zaba lo vi que na montanha na sala o favela. Eu te falo com a palavra do mundo. Na minha que vamos colomine. Eu vou começar. Na bom monini, fogo da penha. Eu tenho que estar com a palavra. Chapa e fogo da penha. Cada vez que está com a palavra. Mas é um passaporte. Eu não tenho passaporte. Bilhete, 7 juros ou 7 dias, volto, 7 dias. Tira um colonino. Até quando? Mãe, desculpa, mãe. Quero testemunhar algo que nunca falei. Fale. Igreja. Zara presa. Quer dizer, para viver o poder de Deus. Mon royaume n'est pas de ce monde. Oh, le meu renato não é desse mundo. Si mon royaume était de ce monde. Si o meu renato foi desse mundo. Mes serviteurs auraient combattu pour moi. Oh, le ciel. Afin que je ne fasse pas livrer. Je ne fasse pas livrer aux juifs. Mais maintenant, mon royaume n'est pas d'ici bas. Mutu, oh, il y a mon gloire en ça. A quero viver a glória de Deus. Poder de Deus. A mim mora este com. Ele tem que se sentir que o meu rei. Eu me falo, não, sou uma alcoolinha na comida. Você está com o dia da bebê, por favor. Vamos comer, vamos beber. Nem em 45, eu ouvi. Panjo e bimbo, carne mesmo. Olha, bebê. Ele disse, eu e fica na mesa na cena. Quer dizer, o teu lugar não está. A cama é de colo e ele amor. As coisas do céu. Dá um passe e zoia. Quando você vai resistir, amor. Não está a conseguir resistir. Sou que nasceu de boi, eu vou comer boi. Sou que nasceu de boi. Você está a fazer assim, você. Me isso. Mas Jesus. Vou a coma aqui. Não na Colômbia. Vai chegar até ele pensar. Ele sempre falava o meu. Nós obrigamos a postar a vontade. Eu sou obrigado a fazer segundo a vontade. Nós escandalizamos os outros na casa. Eu vou escandalizar o meu corpo. Vou nascer a vontade. Para praticar melhor. Você faz a vontade. Você faz a vontade do seu corpo. Até nos objetivos. Mesmo o corpo tem que comprar. Quero até. Élisée mourut et on l'enterra. 2 rois 13, 20 à 21. Élisée mourut et on l'enterra. Élisée mourut et foi enterrado. L'année suivante, o ano a seguir, des troupes de Moabites et à multidão da pénétrèrent dans les pays. Pénétrèrent dans le pays. Et comme on enterrait un homme. Como enterrar un hombre. Voici on aperçut une de ses troupes. Olha, perseguiram um de Et l'on jeta l'homme dans le sépulcre d'Élisée. E deitaram o homem no sepulcro do Élisée. L'homme alla toucher les os d'Élisée. E aquele homem quando tocou-se com os os de Élisée. Et il reprit vie. E ele retomou a sua vida. Et s'éleva sur ses pieds. E ele levantou com seus pés. Message à puissance de résurrection. Poder da ressurreição. Exato. É a sua própria força. Élisée le voilà mosaïa. Élisée comme le ciel vous morreu. Mbula oye zola. E o ano vindo. Morreu mais. Quando vai ligar para Kundaye? Quando que ele? Inimigo vai ganhar coia. Os inimigos. Mas viva agora que muito ano. Pegaram o cuba e fundo de cara. Se tocou com os ossos de Élisée. Muito vale tanto. E o homem retomou mais a sua vida. Até ele mesmo. E levantou com seus próprios pés. Selon mim. Segundo vocês.
Babwa qui est. Elle faut jogar. À tout temps. Elle toque. La mikurus. Lobi kuna baye recibiso. Depois da onde eu Zamba lobi. Deus diz. Israel, vos homens na Egipto. Israel, tão sabendo. Oli a Você come o animal inteiro. Mais ma foudre à côté de la porte. Mais je pourrais. Mais pour un tout mot de terre. Oh, ninguém pode quebrar. O quebrar pour esprit. Não quebra. Já vai dar na férias, me cura. Deus tem a ver com os outros. Liana e Onions. Você come tudo. Mais me cura, tique na gente. Mais osso. Água. Eliseu a cura. Eliseu para o rei. Nos outros é poli. Corpo já está poli. Mais muito ano. Muito wana. Mas aquele homem. Alô, tu tá na Eliseu. Não pode tocar com Eliseu. Eu olhava na minha cor. Você anda comigo com os outros. Eu vou falar o poli na minha cor. Você morre também, apodrece com seus ossos. Me cura. Osso. Como é Eliseu bom manter? Você não vê Eliseu. Até o Puf na Mesmo morrer. Me cura na Eliseu. Mas os seus ossos. Os ossos sempre davam pena. E foi onde eu que na direção. Você que vai na direção. Vive no Biba, boa que é na sepulcro. A Bíblia está dizendo que deitaram no sepulcro. Boa que é na sepulcro. Me deitaram no sepulcro de Eliseu. Muito, a que voltou está. O homem, o direção foi ali. A que voltou está na minha coelha. Ele reprime. E se leva a se E ele levantou. Mensagem agora. Quando pouco lá é muito azul, pensa aí bom morrer. Aí o seu avô que está lhe dando. Até ele não apolou na ilha. Levantou com o seu. Mas não é só se ela é fora. Quem que está fazendo o que? É? Ele falou. E é moco. É ele. Calma tudo isso. Mas ela não morreu. Quando assustou. A Lalina tomou dele. Ele não dormiu no seu. A Salini. Levantou. Na mapolo ya nani? Você hoje fez. Na mapolo ya Elize? Hoje fez. Ya mtu yo kwaka kie? Não. Lokola yo kwaka kinga koto. Você que me deixou. Na kwa lale la kaka kao. Eu vou dormir mo. Kino mwe ako kuta. Até que vão me encontrar. Me asali ni? Mas ele levantou. Tango ba komi na ngoko. Tango ba tuana ba yevo kuna ye. Babu aki. Quando as pessoas que estavam ali de lá, ele me deixaram. Bata na angela cimentei. Tá olhando pra ver o cimentei. Regressa também na cidade. Melhor até lhe louvar e exultar. Mas você pode a palavra da parte. Você está sempre. Você compreende e tem a repreender de vida. Você está comprando. Nós não temos até. Não está a levantar. Mas por isso está a levantar. Os pés não estão se movendo. Ezequiel 37. Ezequiel. E um do Otaha. Esse é açúcar, irmão. Você que vai ler. O Otaha recebe 1 quilo na açúcar. Mas o dinheiro não é o Eu vi em Zamba Simi Ezequiel na Lobo. Eu disse que esse A Memia o que na vila, na vale. Ele levou então, na Lipua. Vale, tá Lipua completamente seca. Olha, os ossos bem secos. Seco. Ossos Zamba Tunir. Deus perguntou. Esse que me cura hoje. Será que esse osso? Ficou sua vida. Será que pode retomar a vida? É hoje. Extra neve, versão 8. Extras 9. Falou, Vitor Zalaka e Belé. Era muito. Toda a pele é cocuna. Nós éramos muito. Vá mundi, vá pobre, vá esteril. Vá plereira, vá plereira. Na pusseira, toda a gente é bele. Em pó, éramos bastante. Vá pufa, na passuana. Morremos com aquele sofrimento. Bisso, vai chapé. Mas nós escapamos. Vamos a perseguição em pé de ti. Deus nos deu um pouco. Todo mundo está na nani no baú. Para nós encontrar com essa palavra. É se usou nada. Amém. Toda a gente é bele. Nós éramos muito. E a situação do cola hoje. Com vários. E beleza, pufa na etapa. Muitos morreram. Mengai. Mas eu. É perder fim. Pouco de vida. Essa é a esperança. É uma esperança. É perder fim. Essa é a esperança. Pouco de vida. É uma esperança. Mas a cura. Deus perguntou aos. Oi, a cara, esse que eu vou reprender. Esse osso da antiguidade. Será que. Ezequiel alô, vim Zamba aí. Ezequiel disse, Deus sabe. Zamba alô, que não o Deus disse, olha, vai me cura, me cura. Olha a minha cura. Você não come osso. Mas eu vou bater osso e aí. Se eu sei, mas eu não bato no susto, vai ligar aqui. Olha, eu vou fazer uma carta ali. Vai ouvir. Zamba alô, profetizei na minha cura. Deus disse, olha, profetiza nos ossos. É, felicidade. Você pode ser osso? Você
Mas Deus diz para profetizar. Tati pergunta: será que osso pode retomar a vida? Osso, pode? A palavra de Deus. Pode? Tan solo la cana son una mena, dos danzas con el mutuo naga, esa que la campeñera.
Ana zoma na wa nzando. Di na